dia descanso do bem. Agora eu vou contar.
ser duas divas no agreste, rasgando sedas e estilo, criando coisas incomuns, pra deleite das cabras, cheia de ideias brilhantes, fez um cangaço galante e de Maria elegante. Ela se chama Coco, que a outra admirou, o legado da francesa que Maria se inspirou. O estilo delas duas logo se confundiu, Maria virou bonita e musa se tornou. Encantou Lampião e no cangaço reinou. Nesse encontro elegante, muita coisa desdobrou. Do pretinho básico, pérolas e lencinho no pescoço arrematou. E o cabelo de menino clássico virou. Eita, mulheres retadas, que a moda aproximou. Do bordado e na costura, estilista se tornou. Uma na França elegante, a outra no agreste marcante, e a história registrou. Gente, esse cordel chama O Encontro de Coco Chanel. O Encontro de Coco Chanel com Maria Bonita no Sertão Baiano. Veja a ideia, viu? Do professor Cláudio Rabelo. Provou teu amor que não passa.
começo? Tô gostando do começo. Tô gostando do começo. Tá certo, depois eu vou lhe perguntar umas coisas. Faz pontinha de chá.
de teatro aqui da Escola Parque, aplauda o mundo!
Eu quase não tenho amigo. Eu quase que não consigo ficar na cidade sem viver.
venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, e posso não olhar nada. Aprendi que a arte sertão era morte sem jurar. Oh.
maravilhoso!
da magia. Vamos lá! Thank you.
Mariette. É o coração da Escola Parque. Eu tenho um amor por minhas colegas muito grande. Vocês viram a árvore de São João lá fora? Que linda que a Procátia fez com muito amor. Foi Procátia, não foi Cássia? Foi Cátia? Procátia tem um trabalho super sensível com os pequenininhos. Quem tem filhinho pequenininho que quer fazer aula de artes visuais. A professora Cátia tem um carinho lindo, olha ela ali como ela é linda. Isso, professora Letícia. E outra coisa. Eita, mas você... Não. Mas é porque eu puxo o saco da minha não. E o bilhetinho, eu posso olhar o bilhetinho? Pode, mostrar uma coisa que vocês não viram. O quê? Eles não viram. O que que não viram? O cordel lá na entrada. A história da escola. Nos murais da escola. Ninguém viu o cordel na entrada. Tem tudo um cordel contando toda a história. A história da escola está sendo... 65 anos. Quem viu aqui o cordel lá fora? Levanta aí a mão. Que cara! Ah, é doente! Sempre olhar o cordel contando a história da Escola Parque toda, porque é grande. Mas viu mais um bilhete? Um bilhetinho aqui.
Yeah.
diariamente. Para ter massa muscular, é só todos os dias malhar. Fazer ginástica diária, frequentar academia, praticar aeróbica na parque, ler e escrever todo dia, alimentação controlada para prazer e alegria. Da ginástica, ai meu Deus, o WhatsApp tá muito moderno, calma um pouquinho. Da ginástica faz parte muito alongamento, os músculos precisam de fortalecimento e no final conseguimos um bom relaxamento. A quadrilha é um misto de teatro, música e dança, onde aquilo que é cantado, a plateia em balança e agrada do mais velho à mais nova criança. Ensaiando nas aulas, a quadrilha aconteceu. Os professores acharam chata e por isso resolveu fazer uma adaptação. Veja só o que aconteceu. E vamos lá, quadrilha do noturno! Não, não.